Nossa, ele vai. Salongão Nossa! TMJG 3 3x. plantada. Ó, a Inferno, o Acor vai ganhar esse round. É spoiler. A Inferno, não existe mundo, ó. Salongão, manda um salve para meu amigo Linko, mais conhecido como Banco Central, só Salve, sabe Linko! pedir dinheiro no F. Monster D. F, me dá o seu.